Olha onde nós estamos. No meio de um mato para achar a lagoinha que a gente quer mostrar para vocês. Uma lagoinha que tem aqui no meio da nossa cidade, aqui onde tem um monte de peixes. Tem uns peixinhos aqui. Nós estamos entrando aqui no meio desse mato aqui. Cresceu muito o mato aqui porque muita chuva teve aqui. E nós estamos entrando lá. Beleza, gente? Aguarda aí os próximos episódios dessa aventura aqui. Um abraço. Um abraço, gente. Manda um abraço aí.